Vamos ver. O presente de Natal da sogra Edith. Boa noite, Ana. Primeiramente, gostaria de dizer que... Tá a letrinha pequenininha. Gostaria de dizer que sou muito fã do canal e não perco nenhum vídeo. Admiro o trabalho de vocês, pois abrem os olhos de muitas pessoas. Tomara. É uma moça que nos conta, né? Todos os nomes estão trocados. Ah lá, avisou antes. Sou fulana, de 27 anos, e mãe de uma linda menina, que aqui vou chamar de Laura. Venho dividir com você e os assombrados a minha história. Vamos a um longo relato? Vamos. Ele não é tão longo assim, tá? Ele é longo, mas não é tão longo, tá? Bom, éramos apenas eu e Laura, até que conheci Luiz, um rapaz 10 anos mais velho do que eu, e com gostos muito parecidos e vizinhos de bairro. Nos conhecemos pouco antes da Laura completar 2 anos. Por alguns meses, nos víamos todas as noites depois que Laura dormia. Ele passava na minha casa, mas eu não permitia que ele entrasse, pois afinal a casa também era dela. E sempre respeitei isso e preservei muito. Então ficávamos algum tempo conversando fora da minha casa. Depois que as coisas ficaram sérias, eu apresentei Luiz à Laura e foi amor à primeira vista. Amor esse que nunca vi igual. Estávamos namorando e muito felizes. Éramos amigos para tudo. No fim do ano de 2014, fomos viajar, eu e Luiz, de moto, para a Serra. Foi incrível. Mesmo com pouco tempo de namoro, Luiz me disse nessa viagem que ele gostaria de já ir construindo algo comigo. E claro que eu adorei a ideia. Nos amávamos muito. Eu já morava sozinha com a minha filha e ele ainda com os pais dele, mas ele dormia toda noite na minha casa. Então, em agosto de 2015, nos mudamos para um apartamento. Estávamos felizes e cheios de planos. Vendi um terreno que ganhei dos meus pais e estava montando o meu salão. Do nada, no fim de ano, começamos a brigar muito, o que não era nada comum. Eu entrei em uma depressão e o resultado disso foi a gente se deixar pela primeira vez. Eu, um dia que eu estava na casa dos meus pais, vi a mãe dele passando e perguntei se ela queria carona, pois já estava indo para minha casa. Ela aceitou, mas no trajeto ela me perguntou se o Luiz já havia pego todas as coisas do apartamento e eu disse que não e que tínhamos muito a conversar ainda. Então ela me disse que não deveríamos ficar juntos e mais algumas coisas. Claro que eu respondi que não era bem assim, mas enfim, vou encurtar o relato. Tentamos voltar e ela fez intriga e novamente nos deixamos. Nisso tudo eu sofria, mas principalmente a Laura sofria. Por fim, voltamos em julho de 2016 e resolvemos nos mudar de cidade e recomeçar a nossa história. Não foi fácil deixar o meu trabalho para trás, mas eu voltava todos os fins de semana para atender as minhas clientes, ou seja, eram 340 quilômetros todos os fins de semana. Até que se tornou muito cansativo e eu mudei de área de trabalho e comecei a trabalhar com o Luiz. Resolvemos nos casar, oficialmente. Quando contamos para os pais dele, Edith odiou a ideia e começou a me desaforar mais e mais, até que brigamos feio, eu e ela, em outubro de 2017. Mas mesmo assim, eu e Luiz nos casamos em 4 de novembro de 2017, em nossa nova cidade. Eu já não falava com a Edith nem frequentava a casa dela. Detalhe, estávamos tentando engravidar desde o mês de outubro. Chegou a época de Natal e o Luiz me pediu para irmos na casa dos pais dele. E eu aceitei, pois amava e muito o meu marido e sabia que era importante para ele. Grande erro. Meu inferno começou ali. Ganhei da mãe dele uma rasteirinha preta, muito bonita, e ele um calção azul, bem diferente do estilo normal dele,
com a desculpa de usar algo diferente. Esses presentes super especiais trouxeram o fim do meu casamento e da minha linda família. Começamos a brigar e ficamos indiferentes um com o outro. Em meio a isso, resolvemos nos mudar do apartamento para uma casa. Tínhamos visto uma casa que nós adoramos. Estava tudo certo. Precisava apenas de alguns ajustes que o dono disse que iria fazer. Por fim, o cara acabou com a casa. Hã? Já havíamos dado o aviso prévio para a imobiliária, então precisávamos encontrar outra casa. Peraí, ele acabou com a casa no sentido de que ele destruiu a casa ou ele acabou ficando com a casa? Ajustou e ficou com a casa para ele, é isso? Bom, enfim. Já havíamos dado o aviso prévio para a imobiliária, então precisávamos encontrar outra casa e logo. Encontramos essa casa a qual ainda moro. Nos mudamos em fevereiro, mudança em cima da hora, volta às aulas e aniversário da Laura. Surpreendentemente, os pais dele vieram para a festa da Laura de 6 anos. Detalhe, em mais de um ano e meio que morávamos aqui, os pais dele nunca tinham vindo nos visitar. Depois dessa visita, entre aspas, aí foi o boi com as cordas de vez. Brigávamos muito, muito mesmo. Estávamos muito nervosos um com o outro. O dinheiro foi miando. Eu tinha vontade de me matar. Eu não conseguia comer, nem dormir. Não tinha vontade para nada. Eu não queria ver pessoas. E a minha depressão voltou com tudo. Luiz, que era amoroso e atencioso comigo e com Laura, estava frio, áspero e isolado da gente. Brigávamos e mesmo assim eu tentava pedir ajuda a ele e ele nem se importava. Até que chegou uma quarta-feira em que vi que precisava de ajuda. Peguei a Laura e as cachorras e fui sem falar nada para a casa dos meus pais. Eu não suportava mais brigar e não queria que ele ficasse em um estado como eu estava. Apesar de tudo, eu o amava muito. Então, na quinta-feira, ele pegou um ônibus e foi para a casa da mãe dele e nunca mais voltou. Avisei que teria consulta na sexta e ele não quis ir comigo. Ele não voltou para casa e o vi muito revoltado. Olhava em seus olhos e não via mais o meu amor. Passei por todo o início do tratamento sozinha, período mais difícil. Perdi 7 quilos e estava definhando, passando por apertos financeiros e tendo que vender coisas de casa para não deixar faltar comida para minha filha. Aos poucos a saúde foi voltando, então busquei ajuda espiritual. Quando decidi ir a um terreiro, busquei no Google, encontrei um número, mandei mensagem e fui respondida. Ana, meu carro foi apitando um P vermelho desde a minha casa até o terreiro. Eu disse que se parasse, eu ficaria na rua, mas eu iria lá de qualquer forma. Cheguei lá e fui para a consulta, aonde descobri os trabalhos que a minha sogra Edith fez. Um para mim, na rasteirinha que ela me deu, para fechar os meus caminhos e acabar comigo. Outro para o Luiz, para ele se afastar de mim. Detalhe que quando voltamos, o Luiz dizia que nunca mais iria me perder e nem perder a Laura. Nosso amor era tipo propaganda de margarina, sabe? Então, levei a rasteirinha e algumas coisas do Luiz que tinha em casa ainda para desfazer os trabalhos. Detalhe que o carro não deu mais problemas, algo que era muito frequente. Então comecei a frequentar o terreiro e até que o senhor Tata Caveira, um Exu, me chamou para trabalhar. E eu prontamente aceitei. Sempre tive minha mediunidade aflorada. Eu e Luiz não voltamos. Vi muitas vezes a minha princesa rezar e pedir a Deus e as entidades do terreiro para o Luiz voltar. Isso me machucou e me machuca muito. O Luiz também nunca se despediu da Laura. E esse ciclo ficou aberto. Hoje em dia estou trabalhando no terreiro, se tornou a minha família, nessa cidade onde somos apenas eu e Laura.
Laura adora o terreiro também. Fiz da minha dor uma missão de poder ajudar as pessoas, para que não passem pelo que passei, e sempre que eu puder ajudar alguém ou alguma família, eu estarei disposta. A vida ainda está bagunçada, muitas coisas para resolver, mas agora são coisas financeiras, pois eu tenho saúde e paz. Quanto a Edith, nunca mais a vi, pois evito ir para minha cidade, e quando estou lá, evito sair. Se um dia a conta chegar, será a colheita dela. Nunca fiz e nem irei fazer nada de ruim para ela. Peço a Deus que um dia o Luiz saiba de tudo o que ela fez, pois eu saí como uma pessoa ruim de tudo isso ainda. Mesmo depois de ter feito tudo pela minha família, e compreendi também que Deus sabe o que faz, pois não conseguimos engravidar. Mas ainda quero adotar uma criança, para de alguma forma retribuir o amor que a minha Laura recebeu do Luiz. Amor de coração é muito mais forte do que de sangue. Por isso eu digo a todos vocês, cuidem com presentes, ou seja, cuidado com presentes, entre aspas, e abram os olhos. Mães também são seres humanos e não são anjos. Ana, desculpe os erros, segue. Pois é. Talvez seja aquele tipo de mãe que não quer ver o filho fora debaixo das asas, sabe? E aí qualquer uma vai ser... Tá roubando meu filho de mim. O cara já tá com quase 40 anos nas costas, mas não, meu filho tem que ficar comigo. Não, você vai roubar meu filho de mim. Deve ser alguma coisa do tipo. Só que prejudica a vida do filho também, né? É. Mas que... Olha só que... ela transformou a dor e a perda dela numa coisa boa e pra ajudar outras pessoas. E ajudar outras pessoas a quebrarem isso também. E não fez nada pra voltar pra ela. Porque... A própria vida, a própria lei do retorno se encarrega disso.